Porque o escondidinho você pode fazer ele com recheio de carne moída, com frango. Mas eu optei hoje pela carne de sol. Então, que ela é mais saborosa. Ô Mariana, nós já começamos então? Começamos. Já? Bom, na verdade nós começamos por um cuscuz delicioso com café, que eu nem estava preparado para tomar, mas achei uma delícia e tomei. E fiquei a 100 por hora aqui por causa de tomar café. Oh, delícia! Hoje nós vamos fazer escondidinho, Mariana? É, de macaxeira, em alguns lugares a pessoa chama de aipim, de mandioca aqui, né? Uhum. Pra mim lá no Piauí é macaxeira. Macaxeira. É. Então, essa receita aí é de mãe, de tia, de vó, o que que é? É de cunhada. É de cunhada. É da minha cunhada. É boa também, então. Isso aí você chama carne de sol? Esse daqui é carne de sol. Essa carne você já viu fazer lá no Piauí? Não. Essa daqui eu comprei ela aqui numa carne do Nordeste, numa casa do Nordeste, norte, né? Que tem. É casa do Nordeste ou do Norte? É, eu falo do Norte, mas primeiro Nordeste. Ah, pra você. Tá bom. Aí eu comprei lá. Legal. Então, mas você nunca viu preparar lá no Piauí essa carne? Lá não? Já, mas lá eles retalham mais fininha e colocam no sal e deixam numa bacia. Isso. Um bom tempo. Aí depois eles retalham ela e colocam umas varas pra ficar bem abertinha e tá. Coloca no varal, no sol mesmo, diretamente no sol. Mas é salgada, né? É. E essa é salgada? Essa daqui não é tão salgada que nem a carne seca. Você já experimentou pra saber? Já, essa daqui é ótima, já fiz o teste. Não vai precisar tirar? De salgar, não. Não? Não, vou só lavar e já vou botar ela pra cozinhar lá. Tá certo. Que é pra gente depois desfiar ela. Então, escondidinho de macaxeira. É, com carne de sol. É o que que é? É uma pasta de macaxeira, um purê de macaxeira que vai a carne desfiada dentro. Isso, no meio. E os temperos? E os temperos. Que a gente vai ver no meio do caminho. Exatamente. E todas essas coiseiras que tem aqui? Vamos usar tudo, mas eu trouxe algo. A gente vai usar o alho, a cebola, o tomate e o pepino a gente vai pra salada. Pepino é pra salada. É. Ah, o tomate é pra salada também. É. E o pimentão? O pimentão fica opcional. Eu trouxe mais pra enfeite, na verdade, mas não vou usar tanto. Não vai usar, não? E a macaxeira. Isso é macaxeira. É. E como é que você sabe se a macaxeira tá boa, filha? Aí tem que ter sorte, viu? Então o negócio é sorte. Porque tem um monte de gente que tem truque, né? Eu não sou boa no truque de... Não. De descobrir. É, mas se ela tá com aquelas manchinhas mais escuras, quer dizer que já foi colhida faz tempo, né? Ah, mas já tá aí? Já tem um pouco aqui também de café, que hoje eu comprei dois chips, que é pra mim arriscar a sorte. Ah, entendi. Porque todos querem mulher, assim, então eu não quis. Tá certo. Mas você nem sabe se essa aí vai cozinhar também, né? Ah, filho? Mas vai. Ah, sim. Menino, vai sim. Não, ah, você vai botar aí? Eu pensei que você ia voltar aqui já. Ô, meu amigo, não fala isso. Essa é muito rápida, filha. Eu preciso que ela amoleça, porque eu preciso dela com purê bem macio pra gente poder... É, porque fazer purê com uma macaxeira dura não, não dá, não, né? Não, já vou colocar água quente aqui, Chico, porque é pra ser mais rápido. Esse bolo tamanho família. Esse é excelente. Parece que nós estamos naquele programa Terra de Gigantes e a gente é os anãozinhos usando as coisas deles. Eu me sinto, na verdade, um anão, né? Você já não é muito alta mesmo? Já não sou descalço, eu fico um pouquinho mais quando eu tô de salto. Sou apaixonada, porque me mantém mais alta um pouquinho. Ok. O fogo já tá aquecido. Enquanto ela cozinha lá, eu vou ter que descascar um pouco dessa daqui. Porque eu vou nas duas. Ah, então você vai descascar. Nossa, a outra também. Amo, viu, Chico? Nossa, coitado de serra, anda bastante. Eu vou trazer pra cá que fica melhor, porque eu vou lavar, tá bom? Não, andar não tem problema comigo. Eu prefiro andar do que ficar parado, sabia? Vamos usar essas aqui. Se eu ficar parado, eu canso. É? É. Então vamos lá. Porque vamos ver como é que você descasca a macaxeira. Vou tirar a pontinha dela aqui. Vou usar a tábua. Essa época que tá mais seco, aqui no sudeste, né? A gente sabe que é mais provável da mandioca ou macaxeira estar macia. Lá no Piauí, quando o papai estava vivo, ele plantava uma que chamava macaxeira de velho. Era bem... De velho? É. O nome da macaxeira é macaxeira de velho. Ah. Bem malinha. Rapidinho a gente colocava na panela normal e ela já... Ah, de velho. É. Então de velho é mole mesmo. É isso. Agora que eu entendi. Adriana dando risada e eu, o que será que ela tá rindo? Mas é aqui? O nome da macaxeira que tinha. Sim, mas o nome tem um sentido sempre, né? Qual será o sentido? Aí era bem macia, rapidinho cozinhava. Então, e quando ela solta a casca assim, também quer dizer que ela tá boa. Ai, graças a Deus, que bom. Sim, é, quando ela tá muito garrada aí, quer dizer que ela não vai cozinhar bem, não. Ô, meu pai, essa aqui precisa cozinhar bem, que não precisa, depende dela. Porque vai precisar das duas, então. É que eu trouxe dois tipos, né? Então, mas se um tipo só tivesse bom, a gente fazia uma metade da quantidade, né? Aí vamos ver, mas... Eu já tô contando que vai estar tudo bom. Ai, que bom. Aí a gente... Peraí, você já botou um tanto ali?
Na panela de pressão para cozinhar? Eu coloquei carne. Ah, ali era carne. Eu tô pensando que é a macaxeira, verdade. É. Carne, eu coloquei a carne de sol lá. É pra... que você é tão rápido que eu já perdi o rumo de onde que eu tô. É a força do hábito, que a gente que trabalha. É, eu já sei. Você é 1000 por hora e hoje eu tô a 5 por hora. Então eu vou tentar ir mais devagar. Não, tudo bem. Pra acompanhar. Eu já tomei o café de propósito. É. Pra ver se acompanha você. O cuscuz dá energia. Sim, o cuscuz, mas o café dá mais. Café comigo é fatal, porque eu não bebo café e quando eu tomo eu fico muito agitado. Ai, que bom. Ô Mariana. Oi. Eu perguntei, você falou que é a tia, né, que ensinou você a cunhada. Fazer. Cunhada, desculpa. A mãe era a esposa do meu irmão. Mas você aprendeu aqui ou lá? Eu ou já... ela é piauiense? Ela é piauiense também. Ah. É. Então isso é uma comida que vocês comem lá, é comum isso aí? Come, porque é uma delícia, sustenta bastante, né, porque são duas paixões, carne de sol e a macaxeira lá, o pessoal gosta bastante. Então. É. Juntou as duas. As duas paixões em uma só, mas é muito bacana. Agora, não vai queijo nisso aí ou pode ir? Vai, nós vamos usar mussarela. Vai usar mussarela, mas lá vocês usam queijo coalho. Lá usa sim. Mas aí, como aqui eu tive mais dificuldade, eu optei pela mussarela. E você chegou a ver como é que faz o queijo coalho ou não? Nunca não. Viu? Você só comia? Só comia, mas nunca vi não. Eu sei que morei longe das fazendas mais fartas assim que fazia o queijo. Não, sim. Não tive esse hábito, até porque a gente saiu muito cedo para ir trabalhar em casa de família na cidade vizinha. Uh-huh. E eu nunca tive a oportunidade de... De ver os processos, de ver, né? O processo na fazenda. Certo. E como é que chegava esse pedaço? Chegava um cubo, chegava uma peça? Era uma... Como que era? As formas deles eram redondas. Redonda. É, aí saiu o queijo redondo, né? E o queijo coalho para vocês era usado no cuscuz. E onde mais que vocês usavam? Botava assim na brasa do fogão para comer? Mas que eles comiam ele também sem ser quente mesmo, normal. Comia normal, puro? É, com café, com leite. Certo. E as pessoas usam também como aperitivo, né? Quando vão beber já usa também. Ah, é? Usa, muito sei. Bom. Tempera com alguma coisa ou não? É puro? Eu, se eu for usar, eu temperaria com um pouquinho bom, de orégano. Azeite e orégano, mas isso aqui, eu não duvido que lá no Nordeste alguém ia colocar não, isso. Não, já pega puro mesmo. É, vocês nem têm hábito de usar azeite e orégano não. Lá, né? Não, eu vim aprender quando eu vim com esse lado de cá. Imagino mesmo, eu não lembro de ter visto isso lá, não. Lá a gente não tem esse hábito. Mas é gostoso. Mas a mussarela também é muito boa, eu gosto. Essa daqui eu vou passear também, aqui eu vou cozinhar separado, porque aqui são dois tipos diferentes. Aí, como eu tô na dúvida que vai ser mais macia, eu vou cozinhar... Você vai cozinhar separado? Separado. Aí fica mais fácil. Essa aí tá parecendo que é da amarela e a outra é da branca. É, tá parecendo mesmo. Eu comprei em lugar diferente. Escuta, essas cascas aqui, você lembra lá jogava pro porco, pra galinha comer? Não. Eles jogavam no quintal, aí tinha um porco, às vezes o jumento o também comia. Jumento come isso assim? Come. Desse jeito? Assim não tem problema não, igual da mandioca lá que a gente faz a farinha. Ah, que não o mandioca é veneno. Aí tinha que colocar pra secar. Tá. Depois de seca que a gente deve fazer. Depois de seca. Aí, mas assim, de macaxeira... Da macaxeira não tem problema não. Nenhum. E vocês diferenciavam assim, olhando no pé, qual é uma com a outra? Você já sabia? O papai sempre ensinou, então ele sempre explicava. E ele plantava em lugar diferente, separado. É, pra gente não, pra ter não risco, confundir, pra né? Pra não confundir. Até porque ele falava que a folha da mandioca, ela é mais vermelha. Uhum. E o galho também, né? E, o galho também. E a da mandioca não, ou a da macaxeira já é não, mais clarinha. É mais verdinho. É mais tá. Verde. Legal. E ele já apontava um lugar diferente e ele mesmo preferia arrancar quando era pra gente comer. Ou a gente pedia pra garantir, favor, né? Pra garantir. É. Porque... Isso aí vai pra bicharada? Isso daqui eu vou jogar no lixo. É, joga ali no jardim, ali, ó. Vai virar adubo ali. Ali, ali mesmo, é. Aí mesmo. Eu não sei se a amiga joga, mas... Tem que dar uma olhada no fogo, Chico. Então vamos olhar o fogo. Eu acho que tá bom o fogo. Você acha que não começou... Já tá pegando. Dá pra ficar mais forte, mas tá bom. Opa! Essa carne aí vai cozinhar bem, né? Na pressão. É, tem que cozinhar, fica bem macia, que eu tenho que desfiar ela. Pra depois eu refogar com os temperos pra... E aí, não tem umas carnes que são mais duras que as outras? É sorte também, não? E aí? É, tem. É sorte também? Ixi, então hoje nós mas estamos... Mas no final vai dar tudo certo, você vai ver. Vai, a gente vai... Se não der certo, a gente come cuscuz que sobrou. Que tava muito bom. Mas vai
vai dar certo. Aí enquanto desocupa lá a panela que eles estão aqui, ah, eu vou cortar o tempero ali, né? E vou lavar a alface. Então, preparando a salada que a gente vai ganhando um tempinho aqui. Ô, Mariana, eu lembrei... Mas ficou lindo o fogo agora. Ficou bonito. Você passou alguma coisa debaixo da panela para não grudar? A... Não, aquela não. Ali ela já é preta mesmo, eu já coloquei ela direto. Ah, ela é sua? É. Essa aqui eu já... Só porque ela é preta você não passa nada, né? Não, porque aí depois dá para me limpar ela. É mais fácil, né? Mais fácil. Não tem problema não. E eu ando, hein, Chico? Anda, mas a gente vai atrás. Porque a minha flor tá caindo. Bom, mas você vai fazer a salada agora já? Vou começar a preparar que vai mais tempo, enfim. Você acha que vai murchar por causa do tempo? É, eu acho exatamente isso. Eu deixaria pra fazer por último, né? Eu dando palpite aqui. Eu... Não, mas pode dar. Pode dar. Porque tá calor, gente. Hoje tá previsto aqui... Mas eu vou só lavar. 34 graus aqui nesse... Olha que maravilha. Ela gosta, é, né? Eu tô apaixonada. Pra mim é excelente. Então, nós estávamos falando das panelas, né? É. Que a sua mãe areava as panelas, né? Bastante. E você já optou por comprar panela preta para não ter que arear, né? Não, porque eu já areei muita panela uma vez. Já cansou. Aí a modernidade, facilidade, eu tô aproveitando. Certo. Papai não gostava muito não dessas modernidades, dessas facilidades. Seu pai não gostava? Não. Ele falava que era coisa minha preguiçosa. Bem machista ele, hein? Quando eu falava pra ele que eu queria uma máquina pra lavar roupa... Que é isso, minha filha? Reclamou. Vai ficar fraca dos braços. Falei, ah, papai, já lavei muita roupa na beira de rio. Com trouxa na cabeça, ó, descansar agora também. Tá certo. Escuta então, Mariana, aí eu perguntei pra você com o que que areava, né? Porque arear vem de areia, né? Que é passar areia. É, mas lá no Piauí, no interior da mamãe, é, tem uma areia bem branquinha. E aí a gente usava ela com sabão e a folha de sambaíba. Sambaíba, eu vou procurar essa folha aí. É quando não tinha um bom brilho, mas as panelas tinham que estar brilho de qualquer maneira. Mas seu pai deixava entrar bom brilho em casa, então? Deixava. Porque não gostava das modernidades, né? Deixava, o bom brilho deixava, porque também gostava das panelas, os copos de alumínio que tinham bileiro que a gente usava para beber água, que não tá brilhando. Como é que chama? Bileiro? É. Bileiro era o lugar que guardava água? É que colocava os potes. Sim. Pra colocar água. Colocava dois potes do lado, uhum, em cima do bileiro, que aí ele... Tem umas partes de colocar os copos. Sim. E a parte de tirar a água nós chamávamos de coco. Colocava dentro do pote, puxar a água e colocar no copo. Nós chamávamos de coco. Porque era uma concha de coco antigamente, acho, né? Aí depois veio o de alumínio. Eu já alcancei o de alumínio. Já alcançou o de alumínio. De alumínio. Mas ainda continuava chamando de coco. Continuava. Que legal. A gente aprendeu assim e continuava. E o bileiro o que que era? Era o lugar que ficava tudo isso? Isso. Os potes e os copos. Exatamente, é como se fosse um armário. Um armário, o povo aqui é armário, para nós... É bileiro. É bileiro, que é o nome. Ele é feito de madeira. Interessante, bileiro. Aí colocava os potes com água. Tá. Porque... Aí depois chegou o filtro, né? Aí colocava o filtro no meio, de barro. Aí colocava no meio para fritar água. Os potes a sua mãe fazia ou comprava? A gente já comprava na feira. Comprava na feira. Na feira já vende eles prontos. Aham. Uhum. Aí já tem vários tamanhos. Certo. Conforme o tamanho da família, né? É, o papai gostava dele rústico, sem ser ele pintado. Ele mesmo, só no barro, sem ser pintado. Eu porque ele falou que a água ficava mais fria. Esse que eles pintavam, a água ficava morna, ele não gostava. Mas o seu pai tá certo, sabia? Sabe por quê? Porque a tinta impede que a água passe para fora e na hora que ela evapora, que ela esfria o pote. E a gente tinha que encher os potes à noite para a água já ser mais fria. Tá. Ele reclamava que a gente enchia os potes de manhã. Ele falava que era errado e nós estávamos com preguiça de encher os potes de noite. É, porque de noite a água tá mais fria, já fica mais, né? Já pega uma temperatura mais baixa. Pô, seu pai era inteligente. O velho era exigente. É. Legal. Ai, ai. É sumaíma, que chamava? Como é que é? A planta? Simaíma? Sambaíba. Sambaíba. Sambaíba era o nome daquela, ela, folha áspera. Então ela imitava já o bombril. Bombril. Junto com a areia e o sabão, ela já dava o brilho. Ficava muito bacana. E você lembra onde que dava? Você ia pegar de vez em quando? Dava no pasto mesmo, num cercado lá, nascia por conta e a gente ia pegar. Nascia por conta, mas por aí conta. Quando roçava, de certo, deixava não, ela. Tinha que deixar, não tinha podia arrancar. Tinha que deixar, que não podia arrancar. Que deixava. Legal. E essa não sei. Você tinha banheiro na casa de vocês? Já perguntei? Não sei. Não, a gente ia pro mato bem distante. Então, mas não, essa aí não servia pra limpar, né? Não! Porque é áspera, é.
Isso já era de mufumbo, que as pessoas usavam as folhas. Como de mufumbo. Que... mufumbo? Mufumbo era uma árvore também. Que e essa é mais peludinha, macia. Já bem macia. Ah. Agora tinha que correr do cansanção. Cansanção é uma cansanção que... é essa... antiga. É antiga. Essa não. Gente, onde que nós fomos parar, hein? Falando de Ariapanela, onde que deu? Mas pensa uma coisa que era boa, a vida bem tranquila. Eu penso, eu sei. Eu acho que nós vamos voltar tudo pra esse tempo aí, viu, Mariana? Uma hora. Será? Vai. Não sei se a gente vai ver, mas eu acho que vai voltar. Pelo jeito que tá indo as coisas aí, é? É, vai dar uma falência total aí que nós vamos ter. Só quem sabe essas coisas antigas que vai se dar bem. Que vai sobreviver? É, eu acho. Meu pai. Não, sobreviver eu não sei, mas vai ter mais facilidade, porque tem gente que tá muito... tá acostumada com as coisas. Com as modernidades, né? E aí... pra acostumar de novo com essas aí, ixi. Eu já sou mais fácil me adaptar com as coisas. É, você já viveu isso, né? Já trabalhou muito na roça, né? Então, claro. Já tá bem adaptado com... Então, acho que é por isso que eu faço esses vídeos. É um guia para as pessoas, guia de sobrevivência do futuro. Você tá rindo, mas eu não sei se não. Pode ser até verdade, viu? É. Gente, eu tenho que correr atrás dessa mulher. Só vou cortando aqui, já adiantando... Escuta, você falou que o pimentão era só pra... O pimentão ele é enfeite, opcional. Agora eu gosto mais pra ficar enfeite. Mas você não gosta de pimentão porque fica voltando? O que que é? Eu gosto, não tem problema nenhum não. Mas então por que você falou de opcional? Porque nem todo mundo gosta do pimentão. Será que eu vou perguntar pra eles se eles gostam? Não, precisa não, acho que eu vou usar assim mesmo. É? Vou arriscar. Vai arriscar? Vou. Então tá, a gente não conta pra eles, eles só vão saber no vídeo. Vou cortar bem pequenininho, não dá pra ver. Não dá pra ver. É, você refoga bastante ele, é, né? É, vou refogar. Ele dissolve. Porque ele dá um sabor gostoso. Esse daqui eu vou cortar pro... pra salada. Pra salada. Esse. Sim, senhora. Porque eu já vou adiantando enquanto a carne tá cozinhando lá. Ô Mariana, oi? Já que nós estamos falando de comida aqui, esse tomate aí não parece que é pura água, não? É os tomates que nós encontramos aqui, né? Então, lá vocês tinham tomate? Tinha uns pés de tomate. Mas era que tipo? Era porque pequenininho ou não? Não, desses daqui mesmo, desse tamanhozinho. Era grandão só assim? Eu não sei como é que... Pra nós é tomate normal. Eu sei, mas o sabor era o mesmo? Assim, você lembra ou não? Não me recordo muito, mas acredito sim que seja, Chico. É porque eu tô te falando porque existem uns tomates que eles falam tomate italiano, que é mais comprido que esse. Ele é mais saboroso e tem mais... Quando você faz molho, ele dá mais consistência, sabe? É isso que eu tô falando pra você, se você percebe essa diferença. Não. Não? Não. Quando eu chego lá, eu já vou direto na quando eu vou no mercado, mas eu nem leio que tipo de tomate é. Você porque... pega o que tiver. É. Tô pegando os mais bonitos, os mais durinhos. É, mas pra molho é bom os mais vermelhinhos, né? É. Tem os pequenininhos também. Sim. Os menorzinhos. Esse daqui, ele chama de pepino japonês. Esse é japonês, é verdade, é. Pra nós já tem aquele outro lá, pepino normalzinho, que ele é bem mais... Aqui a gente chama de pepino caipira. Ah, pode ser daquele lá que a gente tem mais pra lá. Aí eu já vou aproveitar que eu tô com a mão na massa aqui e já vou picar os temperos pra refogar a carne de seara depois. Que é o nosso recheio de escondidinho. O recheio, tá bom. É. Isso aqui eu vou pôr na geladeira, porque como tá muito quente hoje por aqui, vocês estão achando, eu não, mas tá bom. Eu não, mas tá bom. Eu não, eu gosto desse tempo, sou doida, apaixonada mesmo. É, você tem saudade do seu Piauí? Eu tenho. Falar nisso, durante essa pandemia você acabou não indo, né? Nem fui, eu falei que ia em março, mas não deu certo não. É. Eu tive sem trabalhar e não deu muito certo, porque aí eu fiquei... com o orçamento da casa, então... É, ficou orçamento reduzido. Mas então não foi por causa do risco da... Do risco e a condição financeira. As duas coisas, né? Não me permitiu eu ir agora. Eu preferi esperar mais um pouco. Tá certo. Até porque quando eu for, eu vou de ônibus. Ah, você vai de ônibus? Eu vou de ônibus. Mas de ônibus não é mais caro, fia? Eu não acho mais. Sabe por quê? Primeiro mas a minha coragem não dá pra ir de avião. Ah, você não tem coragem de entrar no avião? Eu já fui uma vez, mas eu... Morreu de medo. Muito medo. Quase que eu tinha um infarto. Não, quase que eu tenho infarto. Eu prefiro ir de ônibus. Você tomou remédio pra relaxar, não? Não. Não? Não. Porque mas é muito mais rápido, né, filha? São 3 horas pra Teresina. E é 3 dias... De ônibus. De ônibus, né? É bem diferente, né? É bem diferente. É. Mas eu me sinto mais segura de ônibus. É. Aí eu preferi de ônibus. Aí pelo risco na estrada e tudo, com contato com muita gente, o ônibus fechado,
Aí eu tô esperando tomar um pouquinho. Tomar um pouquinho. Você já tomou as vacinas ou não? Já tomei a primeira, a segunda primeira. Eu tenho que tomar essa semana. Essa semana. Ai, Jesus. Meu Deus. Não pode explodir a panela. Tira do fogo. Você não encheu até a boca não, né? Não, porque o fogo tá forte. Tá muito forte, é. É, panela de pressão no fogo a lenha. Ela... Dá isso mesmo. Aí essa semana eu já tomo a segunda dose. Aí depois as coisas estão melhorando também, graças a Deus. As coisas estão entrando em ordem. Logo, o que tá melhorando? A vida financeira? E também o serviço tá aparecendo mais. Ah, é verdade. É. Já abriram aí os restaurantes. Essas coisinhas, então as coisas estão começando a caminhar melhor do que antes. Sim. Aí tem mais oportunidade de... Como é que foi pra você? Eu não fiquei sabendo. Você... Então você perdeu muito serviço por conta da pandemia. Ué, por incrível que pareça, no comecinho mesmo, no primeiro mês, eu tava decidida a pedir conta porque eu queria estudar. Eu tô estudando à noite. Você tá fazendo o quê? Eu tô ainda fazendo o ensino fundamental. Ah, tá. Tô no oitavo ano já, graças a Deus. Que legal. Ó, esse é o exemplo. Quantos anos você tá, Mariana? 42. 42 e tá fazendo o ensino fundamental. É, parabéns, viu? Eu não tive a oportunidade. Pois é, quando a gente de quer... Trabalhar, não... depois me casei, tive os filhos, aí mudou tudo. Não tem idade, né? Não. Mas aí, e depois de fazer, você vai querer continuar? Profissionalizar alguma coisa ou não? Vou, eu vou fazer técnico de segurança do trabalho. Eu pensei que você ia na área da gastronomia, filha. Nada a ver, então. Você quer segurança... Acho que você já me contou já, isso aí. Já, falei. É, agora eu tô lembrando. Falei pra você. Que é tão descombinante com você que eu lembrei. Mas eu gosto, é duas paixões. Sim, é duas paixões que convivem, né? É. Legal. Mas aí a gente tenta depois mais na frente unir. Uhum. Uma com a outra e vamos ver. Por que não, aí, né? Como eu tava falando pra você, eu pedi conta da, exatamente no mês de março, pra mim poder estudar. É. Mas aí depois eu comecei como diarista. Mas graças a Deus não faltou mais, não. Não? Não, tem direto. Então, não é melhor trabalhar de diarista, por um lado? Eu acho bem melhor. Cada dia num lugar. Cada dia eu tô com uma pessoa diferente. Tem dia que você não tá afim, você não vai trabalhar, né? Não tem isso também? Já acontece. Então? Feriado, fica em casa. É, é lógico. Pra aproveitar. Eu acho que quando a gente é patrão da gente mesmo, é muito melhor. Porque a gente pode pagar o INSS por fora também, então... Sim. E é bom que cada dia você tá num lugar, ficar com uma família diferente, então não fica enjoativo e nem você fica muito estressado, é uma coisa que... Isso, você varia as pessoas, né, é. Que você vai encontrar. Isso é. Eu acho muito importante. Não ver todo dia aquela mesma cara, né? Mas eu tenho sorte, são as pessoas bacanas que eu trabalho, graças é. A Deus, são. Mas eu acho que a gente atrai, né, as pessoas, assim. Porque se não combina muito, a gente tem que ter a coragem de cair fora. Já troca. É, já troca, é. E tem gente que fica insistindo a vida inteira, não é. Sei pra quê, né? Porque acho que precisa de um mau humorzinho na vida, então fica sempre com... Eu não, se não dá certo, como nós falamos lá, o santo não bateu, a gente já troca. Já vou procurando outro e assim por diante. E assim também, se elas não gostar muito, isso também ela já fala. Ela né? já fala, né? É. Você não tem problema de falar as coisas na cara da pessoa, não, né? Não. Tenho poucos amigos por esse fato. Ah, é? Mas tudo bem, os poucos que você tem são amigos, são verdadeiros. Né? É, isso que interessa. E eu sei que eu posso contar. É. E se eu não gostar, mesmo que eu não fale, a minha cara fala. Pronto, né? Então, a minha cara já fala na hora. Então você fala de qualquer jeito, né? De qualquer maneira. Você fala falando ou fala calada. É. Mas eu sou mais de falar falando. Fala falando. Fala falando. É. E o Marcelo que é mais fala. Rápido, né? É. E o Marcelo fala que eu tenho que, muitas das vezes, ter mais cuidado com o que eu falo, porque as palavras magoam. Eu digo, mas muito pois melhor é. Uma verdade que doa na hora e você tá sabendo do que eu prefiro. Do que uma mentira. Do que uma mentira que é massageia ali e que depois traz prejuízo. Sim, senhora. Eu prefiro a verdade em toda situação. Eu concordo plenamente. Porque já me falaram a mesma coisa que. Porque às vezes eu machuco as pessoas. E nunca é a intenção de machucar, né? Não é, mas não tem coisa melhor. O pai sempre falava. O pai que sempre falava pra gente ser honesto. É um maior legado que ele deixou pra nós. Isso é, isso é um tipo de honestidade, né? É ser honesto. Agora, o que a gente pode fazer, na hora de falar, fazer, passar, né? Vai, a gente tem um pensamento na cabeça, em vez de ir direto pra boca, faz ele fazer um passeio pelo coração e depois vai pra boca, entendeu? O meu já vai direto na boca. O seu já vai direto. O meu já vai direto na boca. É. Não
não vou passar mel não, já vai direto. Vai passar mel não. Eita. Eu já falo direto. Mas é bom, e hoje em dia isso é raro, tá faltando as pessoas serem mais honestas um com o outro, assim, hoje em dia. É, você tá mandando um recado pra quem? Pros políticos? Ou pra... Não é indireta não, né? Não. É direta pra todo mundo, é né? É direta, não, mas é a realidade nossa mesmo, de ser honesto, falar a verdade e tudo. De falar, se não gostou, já fala logo. Você já teve alguma ocasião que você deixou de falar e você... Se arrependeu de não ter me falado? Me arrependi da oportunidade. É, né? Porque só trouxe coisas ruins, infortúnio. Mas e você pode falar isso ou não? A pessoa vai saber que é ela. Não vai não. Não? Então fale, conte aí, vamos lá. Sessão fofoca, ué. Sem dar nome aos bois. Não, mas deixa, é melhor deixar quieto. Melhor, ah, tá bom. É melhor. É. Tá bom. É melhor porque... Bom, isso aí que era? Cebolinha e coentro? Esse daqui é cebolinha e coentro. É, porque os outros dá pra saber, né? Esses aí não dava. Esse daqui é um tempero incrível que o nordestino nunca dispensa. Nunca deixa de usar, não. Né? Falar em tempero incrível, aquilo que tá ali no jardim, aquela planta vermelha ali, depois eu vou filmar, não é parecido com o cuxá? Mas eu não conheço. Você não conhece cuxá? Vinagreira. Ah, tá. Ah, vinagreira você sabe, eu né? Eu sei. É. Depois a gente vamos lá pra ver se é a vinagreira. Eu acho que ela é parente da vinagreira ou é a própria vinagreira. Aquela que tá com flor ali? Isso, essa é a primeira vermelha. Não é não. Não é? Não é não. Deve ser alguma prima distante, mas não porque é não. Porque eu experimentei a folha e a azedinha. É azedinha? É. Eu quero que tu experimente depois. Tu vai fazer isso? Mas a nossa lá é... É mais aberta. É mais aberta e a folha mas é verde. Tem de verde também, tem verde. A vermelha eu não conheci não. Se não, for, né? É novidade. Mas eu quero que você experimente e me diga se pode usar uma pela outra. Vocês faziam arroz com isso ou não? Não. Tempero? Não, a gente usava... Nós crianças pegava e as folhas amassava e colocava na água e brincava e falava era cachaça. Aí montava um barzinho lá no mato e nós brincava assim. Isso eu nunca ia imaginar. Botava na água e falava que era cachaça. Mas coisa de criança, brincando mais com outra coisa, não me recordo não, porque não. Nascia no cercado lá ficava. Porque a turma usa de tempero e no arroz coloca isso aí. No não. Maranhão eu sei que faz, entendeu? Chama-se arroz de cuxá. Ah, senhor, pra mim é novidade. É? É. Olha só, nossa. Eu achei que você ia conhecer. Não, cada dia a gente aprende uma coisa mesmo. Mas na hora, vamos ver se a gente acha um tempinho no meio de sua correria que você tá aí. Deixa eu olhar na minha panela agora, vamos que eu lá, acho que agora o fogo acalmou. Tava muito bravo. Era só você botar um pouco mais pra trás também ali em cima da... Ou se não botar a chapa, né? Mas não tem muita água. Então vai ter que pôr mais? Não tem... Não, eu tô falando assim, não derramou por conta do... Eu acho que eu vou usar esse daqui também cozinhando na macaxeira enquanto esse aqui cozinha, que aí nós vamos banhar um tempinho. Esse aqui é pro arroz. Nossa, tem certeza que tu quer fazer arroz, filha? Eu acho que... Bom, tudo bem, pode fazer, mas... Escondidinho ele já... Eu como puro, mas então, tem gente que gosta de... Eu vou lá consultar a turma. Você vai fazer o que agora? Eu vou esperar você voltar de lá. Pode então ir. Eu vou lá, então. Então, Mariana, todo mundo falou que não precisa fazer o arroz. Não? Menos serviço pra vocês. Vai sair mais cedo hoje. Todo mundo já tava falando, não, mas a gente acabou de comer o cuscuz, não precisa. Eu coloquei um pouco da macaxeira pra cozinhar aqui na panela comum, com um pouquinho, pitadinha de sal. Com pitadinha de sal, é. Ok. Então isso aqui é a macaxeira pra cozinhar. É. Ah, você vai botar uma parte dela só, né? Porque são dois chips, eu vou cozinhar aí. Entendi. Diferente, porque na verdade eu tô arriscando qual é que tá mais mole. Eu botava tudo junto, sabia? Bom, tudo bem. Olha eu dando palpite. Sabe por quê? Porque ela não vai ter que derreter, então se uma derreter e a outra não, você tira as duras e pronto. Entendeu? Porque se você fosse fritar, dava pra entender, porque você tinha que tirar antes, né? Aham, mas essa não é, você precisa que ela cozinhe bem, que eu vou fazer um purê. Opa, agora pegou aqui. Ok, então faz de conta que eu não falei nada. Tá, eu não vou querer o arroz, eu vou ficar parada, não tem que dar uma pausa aí, então. Você vai ficar parada? É um problema pra você? Então faz arroz, né? Pra mim não é. Ah, então vamos lá na vinagreira. Ah, sim. Que eu acho que é a vinagreira, né? Você acha que é? Sim, eu até como. Esse daqui, mas eu me lembro lá, nós, era verde. Sim, é verde, tem a verde mesmo. Tem a verde? Tem. Olha lá, vocês... Não, mas bota na boca, pode botar.
Ela não é azedinha? É. Elas são parentes, na verdade. São parentes, mas não é não. Não é igual, não sim, é igual com certeza. De lá. Inclusive, eu acho que... E ele aqui até secou já. É. Vai ficar bem vermelhinho. Eu acho que foi por causa da geada, viu? Mas eu acho que japonês faz uma conserva com faz isso aqui. Faz com esse negócio aqui. Você sabia? O japonês come tudo, Jesus. Ah, tem a verde? Tem. Onde? Vamos lá. Vamos lá, amigo. Vamos lá mostrar, porque ela vamos conhece ver se a verde. Lá. Ô Diogo, você tem que participar dos filmes, você não pode fugir, não. Pode. Você que conhece as plantas aqui. Agora eu gostei de jabuticaba. Pô, essa jabuticaba não para de dar, né? Ah, da outra vez, verde. Eu acho que tinha essa também, é né? É as duas. Cadê a verde? Aqui, ó. Ah, olha aqui. A flor dela. Era dessa, não? Ou era... Ô, oh, Mariana. Tem a flor dela ali também. Vamos ver se ela... Ela tá ficando roxa, ó. É porque tá perto da outra ali. Tá casando. Essa é mais azeda, parece. Uhum. Não é? É. É bem mais azeda. Delícia. Só que a nossa lá ficava mais compridona. No meio do pasto lá. Que... Ô, Fia, olha aqui, ó. A minha cabeça, né? O que eu já vou falar pra você. Tô filmando a flor aqui. Pegar nossa. Algumas folhas dessa e colocar no tempero da salada. Isso é incrível. Você vai aceitar a minha ideia? Aceita a sua ideia. Oh, nossa, que delícia. Né? Pois é, vinagre mesmo. Eu tava falando pra ele lá no Piauí, nós amassava as folhas com os frutos e botava na garrafa e brincava num lado, nós falava que era um bairro, falava que era cachaça, nós brincava lá na sombra o dia inteiro. A flor dela é usada pra groselha também. A flor? A flor dela pra fazer é usada pra groselha. É. Nossa, você que plantou isso aí? Isso aí foi a Isa. A Isa? Mas aí já veio de casa. Mas você conhece então isso aí? De, já da sua infância? Que é? Não, isso aí eu conhecia a flor, mas não sabia que era feito a groselha, não. Aí quem que falou pra você foi a Isa também? Não, isso aí eu vi num comentário num vídeo que teve aqui. Teve aqui e daí uma pessoa comentou. Ah, tá, nós filmamos e alguém falou. É, e a vizinha aqui também falou que ela fez. Ah, porque eu acho que no primeiro vídeo nós mostramos as plantas mostrou aqui. Mostrou as flores. Verdade, aí, teve um comentário que falou. Legal. Eu vou querer levar a muda disso aí, pois pegar um galho. No Nordeste nasce assim e lá fica. É, isso aí é tipo, nasce sozinho, né? É. Maravilha. Nossa, que legal. Pronto, já conhece. Daí eu não conhecia essa brincadeira, não, eu usava pra brincar. É. As frutinhas que eram muito gostosas, azedinhas, e a gente comia. Não então, nós aqui do Sudeste também ensinamos alguma coisa pra vocês. Ai, que bacana, fico muito feliz, mas é gostoso isso. É muito gostoso essa troca assim, da gente ficar não, ensinar, não é... aprender, é uma eu delícia. Eu adoro isso, é eu adoro aprender coisa nova, por isso que eu gosto de ensinar para os outros. Nossa, que bacana. Então, você conhece isso por vinagreira, né? É, mas não sabia que dá para fazer tantas coisas com ela, não. Eu particularmente, não. E eu acho que dá para fazer mais coisa ainda, a gente que não sabe. E ela talvez seja até medicinal. Verdade, com certeza. Porque sempre tem. É, sempre tem algum uso, né, assim, né? Sempre. Nossa, que bacana. Fiquei muito feliz. Mas da brincadeira que eu falei da gente quando era criança, é muito bacana. Gostoso, sabe? Recordar, assim, que a gente brincava solto, correndo, assim, pra baixo, debaixo das árvores, subindo, caindo. Mas e aí, tinha garrafa naquele tempo? Vocês usavam garrafa pra garrafa quê? Garrafa de vidro que então, eu falo. Então, o que vinha na garrafa, assim, pra vocês? Porque de certo ficava ali jogado e vocês pegavam, né? Vinha bebida, vinha cachaça que as pessoas fabricam lá, né? Tem nosso... Ah, é? É. Eu acredito que é picadinha, né? Pra colocar no sim, tempero. Bem picadinha, acho que fica bem gostoso, né? Pra você colocar ou no tempero ou... Usa o talo também? Não sei. Se ele for macio, vamos ver. Experimente. Veja se é macio, não sei. Não dá pra usar, não. Não? É meio duro, né? É. Vamos usar ela. Nossa, que bacana. Vinagreira. Aí os comentários... Você lê os comentários dos vídeos ou não lê? Leio. Lê, então. Aí... Leio bastante, respondo alguns. Você responde, respondo. É verdade, já vi agora, é verdade. Já lembrei com eu seu adoro. Nome mesmo, né? Eu adoro. Meu menino conseguiu colocar minha foto no... Aparece no perfil. No perfil, e quando eu comento, aparece a minha foto sei. Lá. Sim, do... legal. E vocês viram abrir um canal, Mariana? Ficou enrolado. Fiquei. É falta de começar, viu? É porque na hora de começar. Que começar... Isso você é vai verdade. Ver... Isso é verdade mesmo. É, na hora que começar, vocês vão ver. Faça, mesmo cheia de defeito,
Porque daí o povo fala, você vai ver como é, você vai aprender, né, com essas coisas. É, não tenho medo, não. De verdade. Eu lembro agora eu explicando pra eles, né? Você falou de que botou a sua foto, eu lembrei que... Bom, esse aqui é os temperos, né? É. Aqui eu botei o cheiro verde, que é a cebolinha. É, esse é pra salada. Esse aqui é pra salada, é. Esse aqui é pra salada. Esse daqui já é pro refogado. Isso. Agora então... eu vou aproveitando aqui e já vou adiantando o alho também, enquanto lá... Tá fervendo. Vou chegar perto aqui pra me dar uma olhada na minha panela. Sim, senhora. Opa! Olha que rápido, hein? É. Ah, mas também a água tava quente tava já. Tava quente. E a panela também é muito boa também nesse fogo ali. Era um delícia. E esse calor que tá fazendo hoje, né, tá filha? Tá uma delícia. Tá uma delícia. Tá muito incrível, Chico. Eu amo esse tempo assim. Ainda mais na área que eu trabalho, com limpeza. Não, eu tô falando pra você, mas eu também gosto do calor, né? Mas eu prefiro ficar na sombra, no calor. Né? No sol eu já morro, eu já fico sem energia no sol. Eu imagino. Branquelo. Esse aí vai ser o tempero para a carne, é vai. Isso? Tá. O alho vai. Que eu vou refogar lá depois com a cebola, pimentão. Você vai socar o alho pelo jeito, né? Vou. Vocês falam socar ou pisar? Nós chamamos pisar no Piauí. Pisar. Aqui também eu falo para os meninos. Algumas pessoas acham que é errado. Não, é só jeito diferente de falar. A mesma coisa. Eu até gosto de... Sempre quando eu vou fazer comida ou o meu menino vai cozinhar, eu sempre peço ele para me ajudar, para pisar o alho, cortar os temperos. Ele sempre está lá comigo. Ele ama cozinhar também. É que não deu certo, eles vinham hoje, mas eles vinham. Ah, eles vinham? Vinham. Mas aí aconteceu um problema cedo e não deu para eles virem. Não deu para eles virem. Não deu. E escuta, o Diogo falou que você chegou aqui 7 horas da manhã. Mas por causa do quê, filha? Ou porque a carona era essa hora? É porque minha carona era essa hora, porque ele ia trabalhar na empresa lá, ele... Tem que entrar cedo. Tem que bater ponto. Tá. Aí, pelo esse fato, então, eu vou pisar na mesa, por causa da pia ali, que eu não acredito muito que ela... É, essa pia aí é meio mármore, né? É. Aí eu cheguei cedinho. Mas foi gostoso chegar cedo. Acordei cedo. Você acordou de madrugada. Acordei 3 horas, mas porque eu fico perto do sono mesmo. Não, mas não é brincadeira, né? Que você ficou ansiosa, nervosa. Já é o terceiro, quarto filme que a gente faz? É o terceiro. Mas porque tá com 9 meses dos outros, então foi um bom tempo. Ah, era um parto então, né? Por isso você tava nervosa. Se eu tivesse grávida naquela época, eu ia estar de resguardo. Tá certo. Tinha parido, já amamentou, desamamentou. Amigo, tá muito quente. Você não quer um pouco de água? Eu? É. Você sabe que me mandaram eu beber água e eu esqueço, né? Pode ser. É que eu vi você falando que tá com calor e aí eu lembrei. Pode beber uma água pra refrescar. Pode ser. Boa ideia. Não vou achar ruim, né? Vou pegar ali. Tem uma coisa gelada. Mas é muito gelada ou não? Não, tem... Eu prefiro mais ou menos. Mais ou menos. É. Tem mais ou menos. Muito gelada não refresca. Tem mais ou menos. Mas tem com gelo. Obrigado, obrigado. Ótimo. Graças a Deus. Vou tomar um golinho. Que delícia. Eu esqueço de beber água. Se você não fala... Não, tem que beber bastante. Se você não me fala, eu ia passar. Eu ia ficar o dia inteiro sem beber água. Tava por causa dos rins. E pior que... Você sabe que a pessoa me falou exatamente isso. Eu fui no negócio de acupuntura e a pessoa falou assim, ó, seus pontos do rim tá me dizendo que você precisa beber água ontem. E você tá falando a mesma coisa. É, mas tem que beber mesmo, porque... Então deve ser um anjo que tá soprando no seu ouvido então... aí, falando pra mim. Beba água. Obrigado, viu, Mariana? Nada. Obrigado, anjo. O pior é que é gostoso, viu? É? Tá fresquinha, você viu? É. Gente, eu preciso adquirir esse hábito. De beber? De beber água, é. Pois é, eu já ando com a garrafinha quando vou trabalhar, já com a garrafinha aqui pra baixo já. A Adriana bebe, quando ela acorda, ela já bebe 1,5 litro de água, você acredita? Mas faz bem. Aí depois, assim, cada 15 minutos tem que ir no banheiro. É normal. Eu só não bebo muito se eu for um lugar longe de ônibus. Aí é ruim, né? Aí é ruim? E o ônibus que não tem banheiro? Ixi! Nossa, não tem nesses coletivos. Ah, os coletivos não tem, é. Colocar assim, né? Quer mais? Não, eu sou pequeno, não cabe mais. Eu tenho que ir de pouquinho. Você já viu vaca bebendo água? Não.
Nossa, bebe uma lata de 18 litros no instante. Tá vendo? Mas também eu sou igual mãe. Passarinho, eu bebo igual passarinho. É? Nossa, só me lembro que era a mamãe mexendo aqui. Mexendo na lenha, né? É. É uma delícia. Eu também gosto muito. Falei com ela ontem. Ah, é? Falei. Nossa, que bacana. Vai amolecer? Vai, vou pegar um garfo ali. Ah, você já viu que vai amolecer. Pronto, a cozinheira ficou feliz, a comida vai ser mais gostosa. É, tá cozinhando. Acho que vai amolecer. E rápido, né? É. Tô curiosa pra isso daqui já. E não marquei os minutos? Ah, ficou 10 minutos aí. 10 minutos de fervura, já deu. É porque tem que dar uma olhada nela, que a água tava pouca. Mas balançando a panela, você não sabe? Não. Não? Não. Tem que levar lá, senhor. Tudo bem. Andemos mais um pouco. Sem problema. Ainda bem que o meu cuscuz tá forte. O cuscuz é, já dá energia aí, você não vai sentir. Não, filha, eu pra ficar com fome, vai demorar ainda. Ainda nesse calor. Mas que bom, que vai demorar também um pouquinho. Eu só vou dar um toque no meu vestido, porque ele tava com chão. Não tem coisa melhor do que comer com fome. Isso é verdade. Você vai falar do melhor tempero. Opa! Porque às vezes, quando a gente era criança, quiser reclamar de alguma coisa que queria comer, ele falava, não tá com fome não. É. Tivesse com fome, não reclamava, comer como o que tem. Seu pai é cheio das filosofias, né? Ele era muito sábio. É. Nossa Deus. E era ótimo de matemática, viu? Sim. Fazia umas contas de cabeça que eu fico pasmo até hoje. Mas ele sabia ler e escrever? Não. Não. Não, mas conta... Conta era com ele mesmo. Era com ele. Mas ele aprendeu ainda a assinar o nome dele. Nossa, uhum. Foi a maior alegria dele. É mesmo? Foi. Gente, olha que coisa, né? Uma coisa tão simples, a alegria de um homem conseguir assinar o nome. É. Tá com cheiro de carne já, que já cozinhou, viu? O que você acha? Eu acho que vai ficar bom 10 minutos, Chico. Sim, mas é, já tá dando cheiro, né, Di? Opa! Vai ficar mole também. Ih, vai dar tudo certo hoje. Que bom. Mas aqui já tá. Vocês usavam alguma coisa para amolecer carne lá no Piauí, não? Não, lá não. Eu não me recordo. Porque aqui a gente usa o leite do mamã. É, eu já ouvi falar também aqui. E funciona, viu? Funciona. É, funciona muito. E deles que é a manga também. É? A manga. Picar a manga e colocar. Diz eles que amolece também. Oh, mas me diga aí, por que você tá lavando a panela, filha? Porque eu vou colocar a macaxeira. Ah, tá. Agora eu vou colocar aqui para ser mais rápido. Ali já tá pronta, ali vou deixar esfriar pra me desfiar ela já. Ah, mas já tá no ponto? Tá. Nossa! Tá. Eu pensei que você falou mais 10 minutos, mas não precisa não. Não precisa, eu dei uma olhada apertadinha, que a mãe ensinava assim, ó. Você pegar ela aqui com a mão, ela tá desmanchando, ó. Nossa, e todos os pedaços estão assim, será? Estão. Porque às vezes um tá bom, os outros não. Mas ela é tudo da mesma carne, né? É. Aí isso daqui eu vou colocar essa agora. Gente, como é bom ter uma água quente já em cima do fogão, na chapa, né? Ali tem. É, então. Porque aí a comida sai muito mais rápido. Sai. E economiza o gás, né? É. No caso aqui é a lenha, né? É. Olha, ó. Mas esse hábito é bacana de colocar água quente na chapa. Mas é, todo mundo que tem fogão a lenha na roça fazia assim, ou faz ainda, né? Tem que colocar mais um pouco de água aqui, que aqui eu já usei toda. Mas tá uma carne bonita, Chico. É, eu achei que tava bonita mesmo. Você viu? Você sabe o nome da carne, não? Da parte da carne? Não, eu só comprei ela na moça e nem perguntei. Você não pergunta, ela, né? Não, perguntei não. Porque logo que ela começou a ficar admirada comigo, porque ela falou que assistiu o vídeo que eu fiz. Ah, ela reconheceu você. Reconheceu. É. Aí a gente ficou falando desse assunto e eu nem perguntei. Esqueceu de saber. Nem perguntei pra ela. Escuta, e lá no Piauí vocês davam nome às partes das carnes, não? Porque é diferente daqui, não era? Não é diferente? Não, porque é costela, é... É mais ou menos o mesmo nome? O pai falava assim, eu não achei de diferença não, das não, partes assim, não. Eu achei que tinha. Mas talvez é no sul, mais no sul que tem nome diferente. Eu não sou muito bom. Aí eu não sei dizer, né? Pro lado do sul eu nunca fui, tenho um morro de curiosidade de conhecer, mas não... É? É. Porque lá eu não conheço não, nunca fui não. É, mas hoje a gente não precisa ir, tem internet, né? É, mas eu não pesquisei ainda. É só dar um Google. É. Pior, viu? É.
com uma facilidade muito grande. Acho que já dá para ir. Já deixa aqui. Opa! Ok, agora é esperar, né, filha? Agora é esperar. Esperar essa macaxeira, porque isso não é mandioca, gente. É macaxeira cozinhar. E esperar a carne esfriar para mim colocar a mão ali para desfiar ela. Depois a gente vai refogando. Tá certo. Belezinha. Vou lavar minha mão. Já ela esfria. Então vamos fazer uma pausa? É. Ok. Então vamos para os nossos comerciais. Fazer igual a Alexandrina. Você assiste os vídeos da Alexandrina ou não? Só vi, só pesquisei uma vez e dei uma olhada. Mas não tenho um hábito não, até porque o tempo é corrido, né? Eu trabalho dia todo, de noite, eu estou estudando. Então não tenho tempo de... Isso que eu ia te perguntar, o que, que você faz o tempo livre? Então você estuda. Estudo. Muito bem. Estudo. É isso aí. Porque assim, as pessoas acham que às vezes, ah, mas passou dos 40 é velho. Não é coisa nenhuma, nunca é velho. Eu tô nos 64 e tô me achando um jovem, não é? Isso aí é espírito, depende da gente, é cabeça. Ah, então eu tenho espírito de 15 anos? Claro, é. Tô com 42, e eu acho que eu vou assim até o fim da vida, achando que eu nasci ontem. Até já, gente. Vamos lá. Tô desciando ela pra poder refogar. Então ela tá molinha mesmo, Mariana? No meu ponto de vista, sim. Teu ponto de vista. E do ponto de vista da tua mão também tá. É, tá saindo com facilidade. Tá saindo, né? Tá. É carne maciça, né? Ela não tem osso, nem couro, então... Ah, tá. Você já botou um pedacinho na boca pra ver se tá molinha mesmo? Tá molinha e tá boa de sal. Boa de sal. Tá. E aí você vai salgar o tempero também, não vai? Não. Não há necessidade de... Ah, justamente porque ela já é salgada, né? Já. Essa carne de sal, ela é muito saborosa, tipo, precisa dar um sabor diferente no... Eu sei, eu já comi muito. E como é do, lá do Nordeste, eu optei, mas a minha cunhada sempre faz com carne moída. Ah, é? É. Então, mas aí... É a Nayara, a esposa do Cândido. Ah. Ela falou pra me falar o nome dela, que ela vai, ela coloca... A Nayara, a esposa do Cândido, foi ela que passou a receita pra você? E o Cândido é, e o Cândido é meu irmão. Quando é seu irmão? É. Aí quando fica pronto o vídeo, que eu mando o link lá pra eles, eles colocam na televisão, senta todo mundo. É. E fica aquela festa lá na frente da televisão assistindo. Mas eles estão lá no Piauí, ou é? Não, estão no Piauí. Ah, eles estão no Piauí. Então, ô, Nayara e Cândido, muito obrigado por passar essa receita gostosa pra nós. Olha, eu nem comi, mas eu sei que vai ser bom. Nossa, o cheiro tá incrível da carne que você tá sentindo. O cheiro tá bom. Né? Tá bom o cheiro, é verdade. Foi uma boa opção. Foi, você acertou. Mas quem deu a ideia foi meu filho, foi o Maurício. Eu ia fazer com carne moída. Ah, é? Aí o Maurício Júnior falou, mãe... Maurício, muito bem, Maurício. Ele falou, é isso mãe, aí. Fica mais saboroso com carne de sol. Claro. Falei, parabéns, nossa, Maurício. Filho, parabéns. Verdade. Seus filhos é que estão segurando a tradição. Você já é tudo modernosa, né? Você só fala essas coisas antigas porque eu pergunto, né? Porque por você... Mas sabe o que é, Chica? Porque a gente já trabalhou tanto. Já eu sei, você quer o mais rápido, mais aí prático. Foi tipo quando eu falei pro meu pai que eu tinha comprado uma cafeteira. Expliquei pra ele o que era uma cafeteira. E aí, ele? Nossa, ele falou, minha filha, pelo amor de Deus, o que está acontecendo com você? Sempre está olhando trabalhadeira, tá com essa preguiça toda. Gente, eu sou fã do seu pai já, viu? Pena que ele não está mais entre nós, faz 3 anos que ele se foi. Ah, mas a energia dele está aqui. Aí, eu sinto minha saudade dele. É. Sempre precisava de um conselho, de uma palavra boa, ligar, papai. Às vezes até um dinheiro, ele ainda mandava pra mim de vez em quando ainda. É, ele mandava dinheiro pra você? Eu tava em apuros, ele sempre socorreu. Quando era palavra boa, disse, ele sempre pensou positivo, sempre homem de fé. Então sempre ele dava bons conselhos. Mas, ô Mariana, você é uma pessoa positiva, né? Obrigada. Gente ver isso. Não, mas dá pra gente ver isso. E aí eu pensei, você podia abrir um canal e todo dia de manhã você falava algumas coisas. E pra dar uma, porque hoje em dia o que mais tá precisando o povo é um pouco de ânimo, né? De ânimo, é verdade. Então, se você compartilha o seu ânimo com as pessoas, né? Tipo assim, 5 minutos que você fale, e aí você fala alguma coisa que você lembra do seu pai. Meu pai sempre falava isso e tal. Porque assim, eu sempre procuro ver nas pessoas o lado bom, o lado positivo, as coisas boas da pessoa. Eu preciso ver as qualidades, eu vejo as qualidades maiores do que os defeitos. Porque se a gente não olhar para esse lado... Fica um pouco mais difícil, fica, né? Fica difícil. Se a gente olha só o lado negativo ou só o lado ruim da pessoa, porque nós, seres humanos, a gente tem nosso defeito. Então eu prefiro ver as coisas boas que a pessoa tem a oferecer. E sempre quero energia positiva. Que legal. O lado bom.
Porque fica mais fácil, fica mais leve, fica mais gostoso a gente viver. Uhum. Então... Mas isso você faz naturalmente? Naturalmente, no dia a dia. Você nem pensa pra fazer, já é automático? É automático. Ah, legal. E por onde eu ando, eu sempre deixo o meu melhor. Muito sempre bem. Prefiro deixar as coisas boas para onde eu passo. Então, isso que você falou já é uma coisa que já, já pode servir de um toque para as pessoas, né? É verdade. Porque a lei da semeadura, você colhe o que você planta. Então eu prefiro plantar coisas boas e colher coisas excelentes, porque... Não é? O que a gente manda pro o mundo responde a mesma moeda ali. É. Olha, gente, a carne como ficou. Toda desfiadinha. Bem desfiadinha. É. Bonita. Ficou. É a carne mociça que o papai falava. Mociça. Mociça. É. Porque ela não tem pele, nem tem osso, e tá bem... Eu cobri aqui um pouquinho, enquanto desocupo lá o fogo pra gente refogar ela. Porque o tempero já tá cortado ali. Então, né? A parte que vai pro forno é só pra derreter o queijo? O que que é? Pra que que é? É, na verdade é pra ficar mais crocante, né? Pra... Ah, dá um crocantinho. Isso, e derreter o queijo lá. Tá. Dá uma ressecadinha, né? Fica uma casquinha, não. E ficar bem quentinho, né? Porque depois que a macaxeira estiver pronta ali, eu vou amassar ela, fazer o purê. Então ela já dá uma esfriada. Aí eu tenho que colocar e montar tudo direitinho na forma. Entendi. E colocar lá no forno. Se bem que quentinho, nesse calor, eu tô comendo até um escondidinho saído direto da geladeira, viu, filho? Não é não? Tá, tá quente esse forno? O forno não tá tão quente esse... como eu quero. Não? Não tá. Mas já que ele vai ficar, filha. Eu vou dar uma empurradinha na brasa pra lá. É, na hora que você for fazer o purê, você joga esse fogo lá pra trás que vai esquentar. É, já tá de olho nessa macaxeira. Ela não amoleceu ainda não, filho. Essa não amoleceu. Não, porque ela tá na panela com mim. Mas a outra também tava, ué. Ah, aqui, ó. Olha o que o Diogo tá falando, aqui. Sim. Tira tudo, filho? Pode demais. Mais ainda. Tem um poço aqui, né? Muito obrigada. Pronto. Ai. Só que aí agora o fogo vai ficar lá pra trás. Bom, mas se bem que isso aqui tá fervendo, não vai... Tá, esse daqui também aqui é porque já deu uma olhada. Não, não. Tô toda pra dar uma olhada. Opa. Esse aí você vai ter que fazer mais força, né, filha? Esse daqui é. Um pouquinho mais força. Oh, é. Vou deixar mais 25 minutinhos essa daqui pra me dar uma olhada nela. Mas já fica pronta também. Tomar um pouquinho de água que já tá secando. Ah, essa aqui era aquela primeira. Essa daqui é a primeira, que tá na panela comum, normal. A outra eu coloquei na panela de pressão. Cuidado que aquela ali vai virar uma sopa, eu tô achando, hein? Vou dar uma olhada. O papai não gostava de panela de pressão. É, porque primeiro que você não vê, né? Eu sempre falo dele que eu sinto muita falta dele, sinto saudade demais dele. Sempre como ele ensinava bastante coisa, ele sempre tá lembrando do papai o tempo todo. Como era o nome dele? Manuel. Seu Manuel. É o seu Manuel Souza. As pessoas falam que se ele é mulher mais apegada com o pai, deve ser por isso que eu sinto muita falta e falo o tempo todo dele. Quando tem oportunidade, sempre tô falando. É, tem isso, né? Tem. Geralmente as mães apegam mais nos filhos homens e as... E os pais apegam na filha mulher. Lá em casa foi assim. Lá em casa o Maurício já é mais apegado comigo. É. E é mais... o outro? O Matheus já é mais na dele, largadão, quietinho. Por exemplo, se eu chego tarde, o Matheus não manda mensagem, o Maurício já manda. De passar das 7 horas da noite, né? Que é 19 horas que o pessoal fala. Se eu não tiver chegado, ele já manda mensagem, ele já liga. Se a pessoa tô indo, se acontecer alguma coisa, ele é muito preocupado. Já o Matheus não tá nem aí. Já o Matheus passou uma semana fora de casa e o Matheus não mandou uma mensagem. Mas ele repara que você não tá, né? Porque vai faltar comida. Não, mas as cozinhas? É, cozinha? O Maurício cozinha excelentemente bem e o Matheus faz pro dia a dia e por necessidade. Mas sei. O Matheus não gosta muito de cozinhar, não. Por necessidade. Já o Maurício não, já tem paixão. Já adora cozinhar. É engraçado, tudo é a mesma mãe, mesmo pai, como pode ser tão diferente. Ah, mas no dia a dia da sua casa, então, quem cozinha? Que os meninos cozinham no dia a dia? No dia a dia. É porque ela fica fora, né? Principalmente o Maurício. O Maurício a semana toda, final de semana eu. Quando você chega, tem uma jantinha. Já tem janta fresquinha, já. Ah, é o contrário, eles é que fazem. É o Maurício mais. É, porque no momento não estão trabalhando fora, então eles ficam em casa, então ele já faz essas...
coisas do dia a dia em casa e já faz cozinha, já me ajuda. Ah, eles te ajudam na casa. É uma forma deles me ajudar, porque como os dois não estão desempregados no momento... Então vamos usar a mão de obra deles. Aí eles me ajudam e eu chego já... Só toma um banho e vai descansar, graças a Deus. Trabalhavam em que, os meninos? O Maurício, ele trabalhou ajudando de cozinha em restaurante. E o Matheus trabalhou em oficina de carro. Nossa, duas coisas boas, aí tomara que apareça. É, logo, mas logo aparece. Vamos ver aqui, Chico, como é que tá. Tá mole. Uau! Amoleceu. Maravilhosa. Agora... Deu certinho. Deu certinho. Metade do escondidinho tá garantido. A outra metade a gente vai... Agora eu vou colocar aquela na pressão. Você sabia? Tem umas pessoas que falam que jogar uma água fria ali dá um choque e amolece. Olha que lindo! Essa tá bonita, hein? Essa é amarela, né? Essa é. Amarela que cozinha... É aquela que você cozinhou por último, que você essa descascou por último, né? Foi isso, aquela que eu descasquei aqui, a Sim. outra. Agora eu vou virar a outra aqui, Chico, pra você bem rapidinho. Que maravilha! Ah, agora sim, tô mais animada. Mas olha aqui, com dois homens aqui, a gente ia conseguir amolecer isso aí. Essa é branca. Essa é? E eu vim descobrir o que o Chico falou aqui, porque eu comprei em lugar diferente. E essa eu já comprei descascada. E aquela ali não. Descascada. Essa aqui já. Eu não gosto muito de mandioca fina, sabe? Macaxeira fina. Eu sou cismado. Eu gosto dela um pouquinho mais grossa. Mais grossa, né? É. Não aquelas que virou pau já, mas... Mas o papai plantava, que eu falei que a macaxeira de velho... Certo. Ela era nossa, mas era 5 minutos na panela comum lá que a mamãe colocava. E qualquer época do ano? Era. Ou tinha uma... Na época da chuva também era boa, no inverno? Também. Também. Essa já é bem... Qualquer época. Quando você olha na plantação, como é que você sabe qual que é a macaxeira de velho? O papai plantava... Ele plantava desse tipo, ele plantava separado da mandioca. Ah, ficava separado já. Ficava, e ele também já ia ele mesmo pegar, ele não deixava a gente buscar, porque... Porque se olhar, parece a mesma. As folhas é diferente, de uma para outra a diferença. É, mas a criançada, de repente, não ia prestar muita atenção. Eu vou aproveitar e já vou refogando aqui, ó. Sim, senhora. Vamos ficar pra cá enquanto... Vamos lá. Coube, hein? Coube. Coube. Bom, vamos refogar os temperos da carne. Da carne, né? É. Ah, então, você também fala rechear, não? Você também fala rechear os temperos, não? Não. Mas porque na Bahia, refogar é rechear. Pra nós é refogar. É refogar, né? É. Acho que eu já até perguntei isso pra você. Já perguntou? Já. Na Bahia eu já passei, eu passo de passagem, né? Digamos assim, mas eu não conheço mesmo a minha. Quando você tá de ônibus indo lá pro Piauí. Quando a gente vai pro Piauí, a gente vem pra cá, a gente passa lá. Mas é por dentro, não vai pro Salvador, não, né? Não, pro Salvador, não. É por dentro. A gente passa no estado da Bahia, a gente passa em algumas cidades, mas a capital lá a gente não passa, não. Eu nunca ouvi rechear os temperos. A Alexandrina falava rechear e eu tava falando errado. Eu achava que ela tava falando errado, mas não é não. Eu ia usar azeite, mas eu vou usar um pouquinho da manteiga. Vai fazer manteiga? É, um pouquinho da manteiga. É, eu acho que manteiga dá um sabor melhor mesmo. Dá um sabor mais nordestino. Dá um sabor nordestino. Melhor. Vou ser generoso aqui. Derretendo a manteiga. Olha o cheirinho, que delícia. Sim, tá gostoso mesmo. Vou colocar primeiro aqui a cebola e o pimentão, que a gente demora mais um pouquinho. Cebola e pimentão. É, o cheiro que é tudo de bom. Aí você recobre junto a cebola. É, porque os dois são um pouquinho mais durinhos, né? Então eu gosto de colocar os dois juntos. Porque ele fica numa temperatura bacana. E aí, o próximo é o alho com sal ou não? O alho não tem sal. Eu pisei só o alho. Só o alho. Eu não gosto muito de pisar o alho com sal, não. Porque às vezes pode ficar sal. Ah, pra não bagunçar na hora. Se errar no sal já tá mais garantido. E né? Também se eu colocar sal na hora de refogar, pra mim fica mais ruim pra refogar. Sei. Aí eu já prefiro não. Não, porque não. Porque juntar água. Por que fica ruim? Porque às vezes o sal queima, principalmente quando é assim, né? Aí já... Quando tá com sal, queima, fica, né? Fica. Interessante, não sabia não. Aí eu gosto de... Até quando eu vou fazer o arroz também, eu gosto de pisar o alho sozinho. Porque às vezes mistura, né, o sal junto. Sim. É só, no meu ponto de vista, eles colocam junto pro alho não voar do final.
É isso mesmo. E é mais fácil pra... É isso mesmo, é. Mas eu vou colocando de um a um. Vai fazendo um caldinho e vai tirando o creme, né? Mas é isso mesmo. Eu consigo pisar normal. Opa, pegou pressão. Você vai dar uma douradinha nesse aqui, não? Vou dar uma douradinha. Apesar que na manteiga é mais difícil, né, de dourar, né? É, mas... Ah, tá, vou pegar aqui. Já aproveitou do alho. Mas ele doura assim mesmo da manteiga. É. Uhum. O cheiro é que é gostoso. Escuta, aqueles outros temperos, cominho, tempero baiano... Você não coloca nada de pimenta do reino, nada? Pimenta do reino eu coloco. Só que não trouxe hoje. Eu trouxe. Trouxe? Mas vai... eu vou colocar depois de jogar o pilão aqui, que eu vou pisar a pimenta. Ah, você vai pisar a pimenta? Ela tá em grão, então. Eu trouxe. Ah. Eu acho que dá mais sabor. Na hora, né? E o perfume também é bem mais gostoso. Claro. O cheiro da pimenta. Claro. É verdade. Estamos aqui, mas já tá bom. Agora eu coloco o alho. Coloquei aqui 3 dentes de alho. Olha como tá ficando dourado já. Começando a pegar cor. Tá começando. E o cheirinho tá bom? O cheiro tá melhor ainda. Sobrou ainda? Sobrou um pouquinho, não tá desperdiça não. Aproveita tudo. A pimenta do reino vocês plantavam lá, não? A mamãe plantava, mas não me recordo muito, pelo fato de eu ter saído muito cedo sem sair de casa para ir trabalhar. Ah, mas ela plantava então. Um ano, mas ela plantava. A pimenta do reino, vou botando de pouquinho. Se pouco, senão vai ficar muito tarde. Eu gosto de pisar na mesa, porque eu tenho mais apoio. Com certeza. Esse batedor aí é do bom, ele é grande, gordão. O alho não fica pulando mesmo, não. Dá, o braço que tá segurando o batedor também é bom, viu? Esse pilão. Olha como ela bate forte. É pra subir, é pelo... A minha profissão, eu mexo com peso todo dia, então eu tenho um preparo físico. Dá até dó se eu for brigar. Dá até dó. Por causa da força do braço. Sim. Eu tenho muita força, então eu tenho que ter cuidado. Aí, Chico, agora tá dourado. Agora eu pego a carne e já coloco aqui, ó. Antes do alho. Eu coloquei o alho já. Ah, o alho já foi, é verdade. Já, ó, foi a cebola, o pimentão e o alho. Sim, sim. A pimenta tá aqui, ó. É, eu confundi com a pimenta. E o tomate tá aqui, ó. O tomate vai agora? O tomate vai agora. Já mudou a cozinha. E o Chico vai ser cansado de lá. Não vou não. É bom gastar energia porque aí dá mais fome. Energia do cuscuz? É. É aberto. É energia do cuscuz. Júnior. É igual corrida de Fórmula 1 no circuito. É? É, fica indo pra cá, pra lá. Eu coloquei a pimenta, já deu outro cheiro. E a carne agora. Aqui eu vou colocar mais um pouquinho de manteiga. Pra ficar mais molhado. Já tem que ficar meio seco, né? É. Eu vou colocar mais um pouquinho de manteiga aqui. E você colocou tudo naquela mesma casa. Essa casa que você falou. Casa do Norte. Casa do Norte. Que ela acha que é do Nordeste, né? A carne sim, porque lá a carne deles é de boa procedência, é bacana, então já... Já garantido, já né? Já garantido. Pela qualidade e o sabor da carne, que é muito bem... Manuseado, um cheiro incrível, então. Lá tem manteiga de garrafa também, Madame? Tem, mas eu não encontrei. No dia que eu fui comprar a carne. Ah, mas você queria? Talvez falta, eu queria. Talvez falta. Que as pessoas no Nordeste gostam bastante, então. Yeah, e tem sempre em casa, né, manteiga de garrafa? É uma coisa que tem sempre, né? É muito gostoso. Olha, irmã, eu dou uma molhadinha. E agora vem com um cheiro verde. Você colocou manteiga aí? Coloquei. Gente, eu tô tão leve, não tô vendo nada. Ela viu. Não tô chegando nada. Que é isso, amigo?
É, o calor tá derretendo meu cérebro. Que é isso, fala com a Alex nem brincando. O calor do sol e o calor do fogão. Pois é, o fogão tá bem quente. Ah, e deve... agora eu vou vir com quase cheiro verde. Cheiro verde. Eu só vou te pôr aqui pra esquentar o forno lá atrás, viu, gente? Ah. Só por isso. Tá quase na hora, né? É, porque aqui na frente a gente já terminou de usar, então eu vou usar o forno aqui atrás. Se ele ficar mais aquecido, eu tô jogando a lenha lá pra trás. Legal, esse é um truque importante para quem não conhece fogão de lenha. Então vou dar uma parte do coentro, aqui é coentro e cebolinha. Por que você vai usar uma parte? A outra é para salada? Não, porque é muita coisa. Muita coisa? É bastante. Tu acha que é muito? Que é demais? Eu acho que é porque tem muita gente que não gosta do coentro, né? Mas então... é só perguntar para as muita gente que tem aqui, ué. Porque aqui não tem muita gente. Não, mas aí... a gente vai levar, outra pessoa pode comer e aí a gente... Gente, ela consegue pensar nas pessoas que a gente vai levar e dar. Eu tacava tudo isso aí, né? Já cortou mesmo, tá aí. Mas pode usar na salada, no meu caso, porque eu sou apaixonada. Esse aqui já tá pronto. Esse aqui é o recheio lá do escondidinho. Recheio de... é o que vai ficar escondido, né? Esse aqui vai ficar escondido. Essa parte no meio vai ficar lá do purê. Só vou tirar daqui pra ele não ficar muito ressecado. Gente, que dor esse negócio de ir embora. Ah, ela vai pôr na salada. Que dor. Não, não vai jogar fora não. A gente vai aproveitar ainda. Ah, bom. A gente vai jogar fora não, que é isso. Eu tava com muita dor. Não. Você não faz brinco, gentileza, sabe, Cacá? Muito obrigada. Eu já deixei aqui, não, vou tentar. Agora tem que dar uma olhada na salada. Agora vamos rezar pra esse negócio ter amolecido aí, a macaxeira, né? Essa agora não é meu. Eu só tô colocando lenha pra esquentar o forno. Ô, Mariana, você não tá suada, não? Você não sua, não? Só um pouquinho, ó. Quase nada. Porque ela tá andando triste. Não fica pingando. Não fica pingando, é. Não, porque eu sou apaixonada pelo tempo quente. Ela adora esse calor aqui. Adoro, eu amo. Parece que é até genético, né? De quem nasceu no norte. Parece que é mesmo, de verdade. Raça brasileira pura. Porque essa daqui ficou linda. Essa ficou linda. Eu acho que a amarela é até mais saborosa. A gente sempre acha que a amarela é mais saborosa. Eu não sei se é verdade ou é impressão por causa da cor, né? Ela é mais cremosa. Mas eu acho que ela é mais, sim. Vamos ver aqui. Foi? Foi. Foi. Aqui deu. Deu? Deu. Tô dificultando isso aí hoje? Tá. Tô num lugar apertado, desculpa. Mas tudo bem. Eu sempre dou um jeito também. Eu que quis vir pra esse lado. Na mesa tem mais espaço, né? Tem. Mas é que aí você vai ter que ficar lavando toda hora a mão, tirando as coisas, não é? É. E se cair, já tá na pia. É por esse hábito mesmo, eu sempre tava lavando a mão. Vamos ver aqui se quer merecer. Tá mais dura que a outra. Tá, né? Mais dura, acho que ainda vai mais um pouquinho. Tu acha que isso amolece assim? Amolece. É? Amolece. Eu acho que essas coisas aí, quando não é pra amolecer, não amolece mesmo. Porque já ficou. Vamos ver. Sabe, contar todo o tempo, já ficou uma hora no fogo aí. Foi. Uhum. Entre pressão. É. Olha, dá pra ver a diferença da cor, ó. Aí, ó. Botei da branca. Aqui tá mais ainda mostrando aqui na câmera. E da amarela. Na verdade eu ia macerar com garfo mesmo, mas enfim, vamos usar esse espremedor aqui que não... A sua mãe tinha esse negócio aí? Não, a gente espremia no garfo mesmo. Esse aqui é moderno, né? Esse aqui é, mas eu gosto muito dessa modernidade não, tá dando mais trabalho. Olha lá o seu Manuel. Olha o seu Manuel baixando aí. Papai. Isso. Porque no garfo ela fica mais rústica, né? Ela fica mais uns pedacinhos. É, fica uns pedaços, é. Sim. E daí, né? Eu tô pra amassar no garfo, viu, Chico? Então vá, amassa no garfo, é. Do jeito que quiser. Mas esse tá a força. É. O outro é mais o jeito, né? Esse aí é mais a força. Eu prefiro mais a força, que aí vai aumentando mais a minha. Você faz exercício, Mariana, assim?
ultimamente eu não tenho feito, por falta de tempo, falta mas eu fazia tempo. Caminhada. É, mas no seu trabalho você já faz, né? Já caminho o dia inteiro, já faço força, que tem que tirar as coisas do lugar, colocar no lugar, então é um dia todo de um exercício, de qualquer maneira. Graças a Deus. Isso é bom que se mantém em forma. Parece que tá sendo mais rápido, filho. Eu também acho que tá. E a outra branca lá parece que não quer mesmo, né? Esse tá negócio aí, esse espremedor, já o nome já fala, é espremedor de batata. Porque a macaxeira, ela é liguenta. É, diferente. E ela gruda. A batata não gruda. E a batata é mais mole, sempre a batata é mole, né? É, isso é verdade. Então, na hora que inventarem um espremedor de macaxeira, aí a gente pode testar, né? Eu não tive essa ideia. Se tiver alguém que está querendo fazer propaganda do produto, pode mandar para nós para a gente testar. Porque para macaxeira não ficou muito legal não, né, o de batata. Não, outro dia eu estava ajudando um bobó lá na praia e eu vi a dificuldade da pessoa. Daí eu falei assim, ah, deixa eu ajudar, né? Uhum. Foi pior do que a pessoa. Oh, meu pai. Porque é ruim, gruda. Acontece. Não é fácil, não. O que vale é a intenção. Você tentou ajudar. Não, mas isso aí vai ficar bom. Ah, a minha intenção de ajudar, né? De ajudar a pessoa lá. Claro. E a palhaçada que deu, né? Acho que é a melhor parte, as coisas espontâneas assim. É. Acho que é a melhor parte. Isso aí. E se eu tivesse espremido ela quente, tinha sido mais rápido ainda. É, né? Uhum. Foi mais rápido do que no espremedor, viu? Foi. Um monte de gente vai falar nos comentários. Realmente. Vocês demoraram para descobrir o óbvio, né? Mas pelo menos eu tentei. É. Eu achei que... Mas você nunca tinha feito no espremedor? No espremedor não, gosto mais no garfo mesmo. Ah, só porque ia no filme você quis fazer espremedor. Não, porque eu achei que ia ser mais rápido, entendeu? É. Mais prático, mais... Viu que não é, mas né? Mas eu me enganei. Mas fez o teste. Mas é assim mesmo. A Nayara deve estar dando risada lá, né? Ela vai dar risada. Ela vai, cunhada, eu falei para você amassar com garfo. E vai uma manteiguinha aí também? Vai, é manteiga e leite. Leite? Vai. Que é pra ficar o purê mais macio. Mais macio. É. Tá que o leite tá aqui dentro, ó. Ah, é aquele do café. É. Leite de caixinha, lógico, né? Mas vai muito pouquinho leite ou vai mais ou menos, bastante? Vai da textura aqui, eu tenho que ir adaptando aqui. Ah, isso. Olha, a manteiga derreteu por causa do... Do calor. Ó, olha o calor que tá aqui, gente. Aí, ó. Tá um calor aí, piauiense hoje. Tá muito tá. Quente. Acho que é o Brasil todo que tá assim, né? Mas é uma delícia. Tá dando 21 graus, não é muito. Não, tá não errado. É muito. Tá muito mais que 21. Tem que atualizar. Eu não vi a previsão. Tá muito mais que 21. Deixa eu ver se eu acho um lugar que cabe direito. Não. Não, 33 graus. Ô, oh, maravilha. Tá muito quente, aí. Gente. E a sensação térmica de 34. Ah. Tome muita água. Por isso que a Mariana tá dando risada e nós estamos aqui pingando. Mas vamos pra praia. Mas o nosso Piauí é maravilhoso assim. Nessas horas você não tem vontade de tomar cajuínazinha assim? Tenho. Muita. Eita. Se a gente tivesse pensado, hein? E a época agora lá no Piauí. Olha. De caju. É agora? É. Setembro, outubro, novembro. Interessante, porque eu acho que lá pro lado do Pernambuco, Ceará, eu acho que era no, mais pro fim do ano. Não é agora ele também, começa, né? A florar, é agora também. É agora, começa a florar em agosto, aí vem a chuva de agosto, que a gente fala que é a chuva do caju. Uhum. Aí agora já tem, já dá pra fazer até doce de caju. Gente, aí, ó, como ficou. Olha que lindo, gente. Tá um purê mesmo. Pois é. Ai, que delícia. Aí agora já tem que colocar lá na forma. Parece até de restaurante, gente. Agora tem que levar pra mesa. Agora eu vou levar. Agora vai pra mesa. Mas não é pra comer assim. Ainda. Não. Agora eu vou montar. E essa, vou usar essa forma aqui, mas ela já tá lavada, já tá enxuta. Eu já lavei ela, já enxuguei. Tá só no ponto. Tá lavada? Tá. Tem um tamanho bom, né? Tá. Tá igual a Alexandrina. Ó, gente, tá tudo lavado. Minha mão eu lavei. Lavei minha mão, viu? Já lavei. Tomei minha mão. Banho. Não, porque eu tenho um hábito de, mesmo no armário, de pegar e já passar uma água com um sabão, já secar pra ficar, pra gente poder usar. E aí? Nossa, tá maravilhoso. O aroma que tá gostoso. Só de comer assim de purezinho já tá gostoso, né? Tem que ver a textura do sal agora. Incrível. Tá bom? Perfeito. Ficou.
Não ficou salgado, graças a Deus. Graças a Deus. Que nesse tempo, com... Não, comer salgado é ruim. Com muito sal não dá. Bom, nem precisa untar a forma, porque já, não, porque já tem muita manteiga, né? Já tem manteiga. Eu acho que o escondidinho já é um prato completo. Só isso. Ele e a salada já é perfeito, né? Exatamente. Ela tava fazendo o arroz. Eu ia fazer o arroz porque... Caso alguém quisesse, já tinha um arroz, entendeu? Ah, você tá colocando na bordinha e também. Do ladinho. É. Ó. Porque aí fica bem recheado. A panela tá atrapalhando. Já mudei. Mas o sabor tá incrível. A macaxeira é muito saborosa. E ela casa muito bem com a carne de sol. Casa? É, parece que já nasceu pra casar, né? É, o casamento é que nem... Pra combinar. O queijo com goiabada, né? O casamento também, né? Perfeito. Falar em queijo com goiabada, vocês comiam isso lá no Piauí? Não. A gente comia mais a goiaba no pé mesmo. A gente encostou subindo o pé de goiaba. Pra que fazer goiaba. Doce? Mais doce pra não perder as frutas, assim, quando tava... Madurando. Na casa da mamãe não tinha esse hábito de fazer não. Doce, não, né? Quando eu trabalhava em chácara, assim, nas fazendas, no interior, que a gente, as madame lá pediam pra gente fazer. As madame. E sempre fazia. Então não chegava nem a perder, as vocês comiam não. Tudo. Doce de banana. Eles faziam compota ou fazia de pasta? Fazia dos dois. Dos dois. Aí vem aqui. Nossa, eu tenho que pegar o queijo ali. Aonde que ah, tá? O queijo tá na geladeira. Que é o pé. Tá dentro de uma sacolinha na geladeira. Olha que lindo. Tá bonito. E esse aqui tampadinho não? Esse daí era margarina, porque eu trouxe de casa necessitar ser margarina por aí. Pode ser margarina. É. Agora me diga, pra que usar margarina, filha? Com manteiga aí, azeite. Pra que que tu usa mas margarina? Mas vai que precisava, a gente tem que andar preparado. A mamãe fala que tem que andar preparado pra tudo. É, mas o grampo tu não trouxe, né? Pra botar fora no cabelo. Esqueci. Mas mulheres tava aqui tudo se reunindo. E acharam o grampo, né? Acharam. Adriana tinha umas, tá vendo? Umas emergências. Esse daqui é o mussarela, viu que eu vou usar aqui? Ai, gente, olha a verdade, que coisa boa. É. Nham, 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 nham. Você tá sentindo um aroma aí, viu como deu tô. Fome? Então. Tô sentindo todos os aromas. Você tá vendo aí? Aqui tem 400 gramas de mussarela. Ah, mas não vai tudo isso. Nunca. Em cima eu vou colocar. Ah, só botar em cima. Ah. Vou colocar. A minha cunhada faz com carne moída. Ela me ensinou com carne moída. Eu, o meu filho que me deu a ideia de fazer com a carne de sol. Porque ele falou que eu não ficava mais saboroso e o casamento fica mais perfeito. Realmente ele tem razão. O seu filho que é o Maurício. O cozinheiro. Isso. Lógico, melhor né? Cozinheiro é. Do mundo. O outro esse ia é. Fazer com um atum, de repente, né? Que é. Abre a lata e já tá pronto. Latinho de sardinha, latinho de atum. Porque, na verdade... Também é uma boa ideia. É. Eu fiz essa receita lá em casa, no sábado. Ah, você fez pra testar? Eu já fiz, mas eu fiz com frango. Uhum. O peito do frango, desfiado, refogado, tudo... Do jeito que eu fiz aqui a carne. Eu acho que com a carne combina mais. Só que aí o Maurício falou que com a carne de sol é mais saborosa e combinava mais. E o Matheus também concordou quando ele foi comer. E o Chico Abelha também concordou. Então tá bom. Porque... Então eu acertei, que bom. Porque o frango ele é meio neutro o sabor dele, né? É. Mas isso aí é tão... Dá pra diversificar tanto. A pessoa que é vegetariana pode fazer um refogado de legumes. Pode. Pode. Esse purê ficou muito lindo. Pode botar uns ovos cozidos, umas azeitonas. Então, eu pensei também em fazer só uns tomate. Bacalhau desfiado. Tomate e azeitona, umas coisas assim. Dá e também. Comer como se fosse uma pizza, assim, diferente. É, verdade. Aí o cheirinho do orégano tá uma delícia. Viu? Então são uns casamentos assim, fica bacana. Só uma junção de tempero, coisa, fica maravilhoso. Mas isso é dom, né? De perceber esses casamentos. Não é qualquer um, não. Eu então, acho que tem que é gostar dom. Mesmo. Não tem uma receita única de casamento. Cada um tem que inventar a sua. Certo? Certo. É, apoiado. Apoiado. É. Ai, agora eu vi o vinho com queijo. Estou usando a mussarela pra... Eu acho que fica bem bacana quando ela não, derrete. Fica gostoso com mussarela. Fica bem saboroso. Parmesãozinho você não colocaria? Acho que não, né? Com carne acho que ia bagunçar os sabores.
Eu acho que o parmesão é um sabor muito forte. É verdade, tem razão. E geralmente é muito salgado também. Eu falei e depois já senti o sabor e vi que não era boa, uma boa. Você sentiu o sabor na sua imaginação. Mas é assim que eu cozinho, amor, sabia? Porque tem a memória. Mas é isso mesmo. Eu tenho uma memória de sabores. E aí eu consigo misturar os sabores e ver se vai dar certo. Talvez essa seja a diferença de um bom cozinheiro para um não com tão certeza. Bom cozinheiro. Essa memória dos sabores, né? Registra. É muito gostoso. Você tem isso assim também, Mariana? Tenho. Você consegue inventar a receita na sua cabeça e saber se vai sair bom antes de fazer? Antes de fazer. É. Porque aí tem que imaginar já o... É, o que combina com o que, né? Isso. Gente, bicho, você gastou 400 gramas de mussarela? Foi. Mas era a receita que pediu mesmo. É da receita mesmo? É. Ah, que receita? Você tá fazendo a olho? A receita da cunhada. Olha, esse daqui é... Isso aí é o quê? Coentro e orégano, que é pra dar uma cozinha e um sabor. Coentro e orégano e cebolinha. Cebolinha. Da cor, sabor e um cheirinho delicioso. E um cheirinho incrível, Bom, agora já que nós estamos na... E vai pro forno agora. Então, olha, não ficaria legal umas rodelas de tomate aí? A gente pode colocar pra testar. Não, por causa da boniteza. Eu vou usar o forno de lenha. Então eu vou deixar 20 minutos. Agora no forno comum, de fogão, 40 minutos. 40? 40. Nossa. Você vê a diferença? Eu não sei o que vocês falam desse negócio de receita, porque você botou meio a olho as quantidades de manteiga, de leite, não foi não? Eu já tinha lido a receita antes, aí eu já... É, isso aí você tá falando só. E eu já tinha feito. É. Mas aí vai de pessoa para pessoa, de quantas pessoas tem na casa, a quantidade. Claro. Né? É. Tem tudo isso. Eu não gosto de passar número de receita, porque isso para mim só dificulta. Eu vou aderir aqui à ideia do Chico. Muito obrigado, Mariana. Porque com certeza um monte de gente vai falar que sou palpiteiro, chato, e não deixa você fazer a sua receita. A água que ele solta não interfere na receita. Não. Eu acho que vai ser até bom. Vai ficar úmidozinho. Eu não tenho nenhum problema em aderir ideias bacanas. Que se que for bacana, você adere, né? Se não for, você finge que não escutou, né? Tem tudo isso, né? Vou lavar a pergunta. Olha, gente, como ficou mais bonito. O jogo de cor, né? Sim. Não fica incrível? Amarelo, verde, vermelho. Isso tudo para estimular o apetite da turma. Então, mais uma. Ai, já junta com o cheiro do orégano. E casou. Agora vamos pro forno. Não, sabe o que é? Que você falou em pizza, eu lembrei de tomate. Agora nós vamos pro forno, gente. Olha lá. Nós não, o escondidinho. Tá louco. Pelo amor de Deus, nós já estamos no forno. Nós já estamos no forno. Tá quente? Tá. Oba. Tá quente. Agora a gente deixa ali 20 minutinhos, ou até o queijo derreter. Ô Mariana, oi? Eu vou ser forçado a dar mais um palpite. Com 10 minutos você olha pra ver se não queimou do lado daqui e no outro não queimou. É, porque fogão a lenha tem isso, porque o fogo tá aceso ainda. Mariana, tá raspando sua panela. Pode raspar. Amor, o que é isso que você tá fazendo? Ela deixou. Ela deixou? Uhum. Você parece criança, amor. Nossa, pra mim só isso aqui já tá bom. É? Então pode comer. Você come isso e a gente come com o escondido. Maravilhoso, Mariana. Ficou saboroso? Não ficou salgado? Bem temperado? Nossa, ficou... gente. Dá uma delícia. Pra não chamar nada. Que delícia. Não, tem cuscuz que você falou que ia comer também. A salada. Eu gosto de colocar... Já tá lavada. Ah, você vai botar aí. Eu pensei que você ia fazer nessa forma. Não, vamos arrumar ela aqui. Você que vai é fazer bonita mesmo. Eu tô usando a alface roxa. E essa outra americana aqui, ela é bem mais firme, dura mais com o tempo quente, essa aqui ela dura mais. É, tu falou que ia botar na geladeira e não colocou, né? Eu coloquei o tomate. É, o mais duro você colocou na geladeira, o mole que tinha que colocar. Eu coloquei o tomate. Você tá botando a roxa que tá murcha embaixo pra não aparecer muito, né? Porque a gente
entendi. Começou a se entestecer com algumas coisas. O pior é que eu vi e ia falar, eu falei assim, ah, não vou falar, não. E eu terminei esquecendo, sem brincadeira nenhuma. Mas é legal essas coisas assim, Chico. É. Tudo faz parte. Faz parte do dia a dia, da correria do dia a dia nosso. É isso aí. Ninguém é perfeito. Não. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Que aí a gente tem o que fazer na vida, que é se arrumar. Isso é verdade. E um aprende com o outro e vai. E o outro aprende com um também. E a gente vai tocando a vida assim. É, falar em tocar a vida, podia ter um violão aqui, né, mano? Pra tocar na vida. Pra tocar nesse almoço, olha. Agora aí ficaria bonito aquelas florzinhas de... Você sabe que aquela flor ali que você botou no cabelo, aquilo se come, sabia? Não, sabia não. Sim, senhora. Pode colocar na ambos. Pode colocar assim, as pétalas amarelas, já que seu não, cabelo... Onde tem? Ela não é daqui? É lá naquele cantinho. Tem mais? Tem uma lá. Mas é que ele falou da aquela flor vermelha lá da vinagreira no... Ah, é isso aí, né? Então, esse aqui, ó. Esse aí tá aí também. Esse aqui, né? Eu trouxe. Legal. É, a flor é por causa da cor. Pois é, mas a flor lá não serve pra gente colocar pra... Serve, da vinagreira também. É. Só que amarelo aí ia destacar mais do que o... Tem um amarelo lá, mas eu não sabia que a gente comia aquela amarela, não, come. Chico? Come, sim, senhora. Aquela que tava no meu cabelo? Sim, aquela eu não vou comer porque tá não, com eu sei, gosto de shampoo, né? Não, eu sei, mesmo. Ela tá ali, ó, daquela ali. É, daquela mesmo que eu tô falando. Eu vou lá buscar. Tá lá no cantinho, perto do pé de manga. Vou lá buscar. Então tá bom. Aí, Mariana, já trouxe o hibisco. Já? É. Eu tô dando uma arrumadinha aqui. Ai, Mariana, eu vou encomendar uma panela de cuscuz pra mim hoje. Não, eu não encomendaria, eu compraria uma vendo, porque tem umas muito fininhas. Que não vale nada. E lá na cidade vê? Vê. Se é alumínio fino, não é legal. Tá vendo? Tem que ser igual daqui. Tem que ser mais, né? Grossinho. Esse é esse alumínio batido daqui. Aqui é grosso. Mas você encontra também. Com certeza. Sabe o que eu faria? É, pode ser assim também. Botar no meio? Não. Achei bonito. Despetalava, botava uma. Fazia uma cruz aí. Mas tá bom. Ah, assim. Não, gostei. Gostei assim. Eu já dei muito palpite. Já mesmo, amor. Chega. Segura aí, menina. Mariana, daqui a pouco nós vamos comer escondidinho. Vamos. Beleza. Só vou que colocar a mesa enquanto tá lá escondido no forno. Beleza. Mas vai ficar pronto. Vai ficar maravilhoso. Já vai tirar ele do esconderijo. Já. Já que sai. A salada já tá pronta. E eu vou lembrar daqui 5 minutos pra você olhar pra ver tá se bom, não queimou de um lado e no outro tá cru. Pode lembrar. Se quiser dar uma olhadinha, uma filmadinha lá nele. Já filmei. No forno. Ah, é verdade. Vamos filmar aqui dentro. É. Oh. Ai. Gente. Olha, cuidado com a linha aí. Bacana. Mariana. Oi. Já passaram-se 20 minutos. Já passou? Não tô querendo interromper essa limpeza aí, mas... Mas eu acho que não vai queimar, não, porque o fogo tá baixo. Eu acabei de dar uma olhadinha. Ah, você foi lá olhar? Eu fui. Você foi lá escondido, escondidinho. Ei, meu Deus. Eu fui lá, dei uma olhadinha. Dá pra ficar mais? Dá pra ficar mais 5 minutinhos ali. Você virou? Virei. Você achou que precisava? Precisou. Aí. Então tá, então dá mais aqui 5, 10 a gente abre de novo lá. É. Né? Aí quando eu for abrir lá, eu posso ver, chamo você. Tá bom, beleza. Logo, com certeza. Aí tu tem que me chamar mesmo. Pode deixar que eu chamo sim. É que eu vim aproveitar pra lavar a louça. É a cena principal. Claro, saindo do forno a comida. Pois é. Em segundo lugar, entrando no prato. Em terceiro, na boca. É um processo todinho, hein? Ah, não. Esse que é o negócio de filmar comida. Pois de filmar é. Tudo. É, enquanto tá lá, eu tô aqui lavando as louças. Pra... Só não filmando, plantando a macaxeira. Ah, mas aí seria legal, como... né? Só quando eu for no Piauí, aí a gente vai filmar tudo. Opa. O Joaquim convidou você pra ir lá filmar lá em casa da mamãe. Ele falou? Falou. O Joaquim é o quê? Irmão? É meu irmão. Ah. Ele que mora lá, pertinho da casa da mamãe. Eita, e é pior que é tentador, né? Ah, e ele convidou nós. Se eu for lá, eu passo no mínimo um mês filmando as coisas lá. Então, lá tem muito lugar pra gente ir pra filmar. E eu não gosto das coisas do Nordeste, né? Mas o calor é esse que você tá vindo aqui hoje. Não importa, mas... Mas aí os homens andam de bermuda lá, não? Nada. Então tudo bem. Então dá pra eu ir. Dá pra ir? Dá. Camiseta também, camiseta, pode ir. Camiseta, tranquilo. É. Bota um chapelão de palha. Pode pronto. Colocar. Aí vamos lá. Dá pra ir.
Tem um quintal, sítio de caju grande. Vontade não falta. Pois é, essa época era boa época porque tem caju lá. Tem caju, é. Dá pra gente fazer um doce de caju. E passar com rapadura. Fica lindo, saboroso. Tá. Vou pegar o pano. Tá pronto? Tá pronto. Vou pegar um pano. Eba! Vou pegar um pano pra poder pegar lá. Já tem um lugar ali. Mas olha que lindo. Formalmente. Aí. Sempre muita coisa. Pega bem firme pra não cair. Tá bem. Por favor, firme, né? Olha depois aí de tanto trabalho. Deixa eu fechar aqui. Olha que lindo. Jesus do céu, tá muito lindo. Né? Vou pegar mais um pano porque tá bem quente. Dá pra pensar que é uma pizza aqui. Né? Mas é o escondidinho de macaxeira por causa de sol. Ah, agora nós tem pra pegar por baixo. Olha aí. Gente, gente, ai meu Deus! Chegou a comida mais esperada do dia. Quem vai se servir primeiro? Os visitantes. Quem é visitante aqui? Ela. Ela. Ela? Sirva-se ela. A Mariana, você podia cortar, porque eu tenho até medo de estragar, tá tão bonito. Não estraga não, menino, faça as honras. Eu não posso, é porque eu tô filmando. Senão eu já tinha metido o negócio aí. Eu posso filmar você cortando? Não, mas é porque eu filmo de um jeito que dá mais apetite. Dá água na boca. É verdade. Não, gente, deixa eu passar pra cá. Tem, quando vai filmar tem que dar um close. Aí assim parece que o negócio tá entrando na sua boca. Jesus! Gente, quem vai comer esse tamanho aí? A sua esposa. Eu acho que a gente pode comer junto. É. Eu também acho, mas isso aí, metade disso aí é pra mim. Que é isso, gente? Verdade. Olha aí, que lindo. Gente, que lindo. Olha os queijinhos. Amor, você é a cobaia. Mas ficou incrível, gente. Ficou muito lindo. Pegar esse tostadinho aqui. A Mariana o tempo inteiro. Vai ficar incrível. Tá incrível. Mas é maravilhoso. Ela já vai fazer a propaganda no meio do caminho. Que nem a Alexandrina também. Ai, tá uma delícia. Ai, fica uma delícia. A Alexandrina faz isso? Eu não lembro. Isso. É? E aí? Aprovado? Não tá muito quente? Olha isso aqui, gente. Torradinho. Que delícia. Vou dar um torradinho pra você. Faça na tá sua quente. Casa? Não, depois eu vou comer. Não, eu vou dar um torradinho pra você. Pra mim? Crunch, crunch, crunch. Ah. Eu vou pode deixar. Só que eu vou dividir no prato com vocês, senão não vai caber salada. Eu quero comer salada. Amor, isso aqui tem que comer. Não tem nem que dar palpite, opinião, nada. Tá incrível. E o tomate, o gostinho, o caldinho dele escorreu, ficou bom, viu? Mas foi bacana. Esse palpitinho, aqui o molho é seu. Casou, né? Gente, façam nas suas casas, vocês vão adorar. A receita é fácil, simples. E mas você precisa dar o endereço da Casa do Nordeste lá, ô Mariana. É? É Casa do Nordeste de que, qual bairro aqui de São José? Nova Mística. Bairro chama Nova Mística? É. Eu não conheço o nome desse bairro. Nova Michigan. Entendi, Nova Mística. Novo Horizonte. Eu sei onde é Nova Mística. É a única casa do norte que tem. Não, tem várias. Tem todos que a gente encontra. É o que mais encontra. Onde mais tem, que você sabe? Não, a casa do norte tem em qualquer lugar. Tem, tem em qualquer lugar. Ô Mariana, ainda bem que você não fez o arroz, viu? Porque esse negócio aí já... É prato único, mas eu ia fazer o arroz porque às vezes podia alguém querer. Resolve todos os problemas de fome das pessoas. Gente do céu. Tá bom, né? Você quer aparecer, o Maurício Isa? Maravilhoso. Não faz questão, né? Maurício maravilhoso. Maurício, obrigado por você ter mudado a receita. A carne de sol casou perfeito, viu, Nayara? Não foi a sua receita autêntica, porque eu substituí pela carne de sol, mas a ideia do Maurício casou perfeito. Não. É um casamento maravilhoso. Você sabe que a Nayara vai fazer agora com carne de sol, vai, né? Vai fazer, vai experimentar. Ela vai ficar com inveja sua. Ai, eu vou até
tenho que mandar um beijo pra Débora. Mande, mande. E pra Lara. Sobre minha sobrinha, que é a filha do Cândido com a Nayara, né? Beijo, meninas. Eu fico tudo feliz quando vou ver a tia dele na tequila colocando a televisão grande lá. É. E aí fica todo mundo feliz. Beijo da tia Mariana. Vem visitar eu, tá bom? Cadê o beijo? Amo vocês, meus amores. Fica com Deus. Não, agora eu vou botar no tripé e nós vamos comer. Eu também vou comer.